Fala aí pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Galera, é o seguinte, eu voltei a fazer live batalhando com os inscritos no Pokémon Ultração Ultramon, nova versão do emulador Citra. Só que tem muitas pessoas que não sabiam que o emulador Citra joga online. Cara, como assim vocês não sabiam disso? Já faz tempo que eu falo sobre isso. Então resolvi trazer mais um vídeo sobre esse assunto, galera. Eu vou mostrar pra vocês como jogar online no Citra, tanto pra Android quanto pra PC, tá? Se você joga no Android e o seu amigo joga no PC, vocês conseguem batalhar e trocar pokémons, tá? Pros outros jogos também que funcionam online no Citra, você vai conseguir jogar. Nós temos duas versões do emulador Citra. Nós temos a versão oficial, né? Oficial no site, ou melhor, na Play Store. Então se você for na Play Store procurar Citra Oficial, você vai encontrar uma versão do emulador Citra. Essa versão que tá na Play Store tem a opção de você jogar em Vulcan, o que é muito bom, tá? Já a versão MMJ, que tá lá no meu Instagram, se você for no meu Instagram, Instagram é Tividorian, tá? O mesmo nome aqui do canal. Vai lá no meu Instagram, você vai encontrar o download da versão MMJ, que é a que você consegue jogar online. Você tem duas versões, uma roda mais fluido porque tem Vulcan, a outra roda online, aí você é legal ter as duas opções no seu celular. São levinhas, são as mesmas configurações. É um emulador onde você só baixa o aplicativo, instala e acabou. Ele não tem case, não precisa de configurações muito trabalhadas e tal. Então é só você baixar o emulador, baixar o jogo, que também tem link lá no meu Instagram é Tividoria. Dora, por que você não coloca o link aqui na descrição, no comentário fixado? Galera, o YouTube não gosta desse tipo de conteúdo, cara. O YouTube ele barreira todo tipo de conteúdo sobre emulação, emulador. Então pra que eu não tome um strike, pra que eu mantenha o meu canal ativo, eu tenho que tomar certos cuidados. E um deles é não deixar links de emulador aqui no vídeo, né? Nem na descrição, nem em nada. Mas dá lá mastigadinho, só você no meu Instagram, tem lá os stories fixados. Vai ter um story fixado com Citra e lá tem um link pra vocês. Beleza? Beleza. Então vamos supor que você já baixou o emulador e você também já baixou o seu jogo, tá? Se você quiser, você pode baixar um save state. É o que eu faço, galera. Eu tô jogando Pokémon Horas com vocês em live, então a gente tá fazendo uma jornada de Pokémon Horas. E eu tenho só os meus pokémonzinhos que eu estou jogando em jornada. Mas quando eu quero batalhar, eu troco o meu save. Se vocês procurarem no Google, vocês vão encontrar vários saves completos, com toda a biblioteca cheia de Pokémon. Pera, Pokémon Shine, Pokémon pronto pro competitivo, o que é muito importante. E aí lá você consegue montar o seu time competitivo e jogar. E aí você vai só trocando o seu save conforme você quer jogar história ou você quer jogar competitivo. Galera, antes de eu mostrar aqui, eu vou pedir pra você deixar um like no canal, que ajuda muito o meu canal. Se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho pra receber notificações sempre que sair um vídeo ou uma live aqui no canal. O YouTube vai te notificar, tá? E aí você consegue então acompanhar, ficar por dentro de tudo e batalhar online comigo, mano. A gente tá fazendo live de batalha com os inscritos, que é legal demais. Ultimamente eu tenho perdido bastante, tá? Eu tenho perdido aí um pouco as partidas. Talvez eu precise treinar um pouco mais, mudar o meu time, já que vocês conhecem o meu time. Bora lá então, galera. Já baixou o jogo, já baixou o emulador, tá funcionando, seu celular é compatível. Eu já cansei de falar sobre configurações do emulador aqui, então não vou falar sobre isso. Mas vamos lá, você já baixou tudo e já conseguiu fazer a instalação, tanto do jogo quanto do aplicativo. Eu vou mostrar pra vocês agora como que vocês vão fazer pra jogar online, beleza? Galera, nem todo jogo joga online, mas os jogos que jogam online vocês conseguem tá acessando. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui, eu tô jogando no Galaxy S22 Plus com o Snapdragon 8 geração 1, tô espelhando a minha tela no meu computador pra vocês verem com mais detalhe, beleza? É só apertar aqui na opção de voltar, aí, e aqui a gente vai ter então a opção multiplayer, beleza? Quando você clica aqui na opção de multiplayer, galera, ele vai ter o ID do console, no caso seria o ID do 3DS, né, que a gente tá emulando. A gente tem a opção de criar uma ROM. Esse lance de criar uma ROM, ele é um pouquinho mais trabalhado, tá? Então assim, é só pelo PC, e aí tipo, eu não vou entrar nesse quesito agora não. Eu vou ensinar você já a se conectar a uma das salas prontas, que tem muitas salas prontas. Inclusive, você pode entrar no nosso Discord. Lá no meu Discord, vocês têm link na descrição, no Discord tem. Vocês vão conseguir entrar no Discord e lá tem uma lista com várias salas para você participar. Sala só de troca, sala só de batalha, sala de um jogo específico,
Fora que tem muita gente no meu Discord que vai querer trocar Pokémon ou batalhar com você. Então você precisando vai sempre encontrar alguém online lá, beleza? Então o que você vai fazer? Vai vir aqui em multiplayer, vai clicar em Joy Room, beleza? Quando você clicar em Joy Room, ele vai passar pra você, ou melhor, ele vai pedir pra você colocar um IP, que é o IP da sala que você vai participar, e também a porta. O username, você pode colocar qualquer um username, tá? Não precisa ser o que tá aqui. Vamos supor, aqui tá a Citra. Eu vou apagar aqui e vou colocar Dorian. Quando você entrar no jogo, vai aparecer lá pra você Dorian. Então a pessoa vai te localizar, ou melhor, vai aparecer o seu nome, né? Vamos lá. Mas então, aqui na questão de porta, a porta que nós estamos usando hoje pra se conectar, pra jogar a galera que tá lá no Discord, é o 45.79.36.99. Então na opção de IP, vocês vão colocar esse IP que tá aparecendo pra vocês, tá? Vai dar um avançar. Aqui em porta, as portas pra batalha, a gente tá usando a 315 ou 30.015, 315, então. É da forma que tá aparecendo aí. Só dá um avançar, aqui tá o nome, dá um concluir. Pronto, a gente já entrou online. Aqui no caso do Pokémon Ultração Ultramon, pra gente encontrar todo mundo que tá online, né, no caso, a gente precisa então ir lá pros Plaza. Então a gente vai entrar aqui, vai dar aqui e vai aqui pro Festival Plaza. Galera, aqui no Festival Plaza, então, depois que a gente já se conectou, né, é só a gente vir aqui em Battle, dar aqui Link Battle, aliás. A gente tem a opção de Single Battle, do Battle, se você quiser jogar com dois Pokémon, Multi Battle e Battle Royale. Você vai aqui na opção de Single Battle, que é a que a gente utiliza. Quando você clicar aqui, vai aparecer a lista das pessoas, dos seus amigos que estão online. Eu já entrei aqui no meu Citra do PC também e eu consegui encontrar uma versão de mim aqui, ó, o Dorian. Então é só chamar ele aqui para uma batalha. O convite vai lá pro seu amigo. A gente vai então aceitar a batalha e aí a gente consegue batalhar. Se você não quiser batalhar, se você só quer trocar, é só você ir na opção aqui de... Deixa eu terminar aqui. Isso, deixa eu sair. Beleza, a gente sai então. Se você não quiser batalhar, se você quer trocar um Pokémon, você vem aqui nessa bolinha azul aqui, ó. E aí você vai em Link Trade. E aí vai aparecer também a opção dos seus amigos que estão online. Só clicar aqui e chamar ele pra trocar um Pokémon, beleza? Vai aparecer um convite lá pra ele, como apareceu aqui pra mim no computador. É só aceitar, vai aparecer o nome ali do seu amigo, tá? Que tá aceitando. Mano, é muito fácil, galera. E como eu tô falando pra vocês, você consegue jogar com celular e outro celular, com PC e outro PC, com PC e celular. Você só não consegue jogar com emulador e o Nintendo 3DS de verdade. Então aqui eu vou oferecer a deixa eu ver. Vamos trocar com ele esse daqui, ó. Pronto. E dá um trade aqui. E aí não tem segredo, cara. É só trocar o Pokémonzinho, ser feliz, aproveitar aí. Cara, não sei como vocês não sabiam que dá pra jogar online com Citra. Eu já mostrei várias vezes aqui jogando online com Citra. A gente faz live várias vezes na semana aqui. Sempre que dá, a gente faz uma livezinha. E lá no meu Discord tem uma comunidade com várias pessoas jogando online, trocando Pokémon, trocando informações sobre emuladores. Então corre lá no meu Discord pra você acompanhar também tudo que sai por lá. Lembrando que lá a gente tem o ranking dos 5 melhores treinadores Pokémon. Então se você é um bom treinador Pokémon, se você curte batalhar, você pode desafiar um dos nossos 5 treinadores do ranking lá. E aí se você ganhar, você entra pro Hall da Fama lá do nosso Discord, beleza? Mas era isso mesmo que eu queria mostrar pra vocês, galera. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham aprendido aí jogar online. Isso aqui foi um tutorial pra jogar online, não pra baixar emulador, configurar nada desse tipo, tá? Se vocês ainda têm dúvidas sobre esse quesito de configuração e tudo, aí sim, vocês podem mandar uma mensagem aí que eu trago um outro tutorial explicando pra vocês o que vocês tiverem dúvida. Aproveita e comenta qual que é a dúvida que você tem, qual problema que você encontra, tá? Pra poder fazer um vídeo completinho pra vocês. No mais, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, deixa aquele like. Se não curtiu, mete um dislike aí e comenta o porquê você deixou o dislike. Eu sou o Landora, eu vou ficando por aqui. Eu vejo vocês no próximo vídeo ou na próxima live. Fui.